Thank you.
If he rested as he went along his way. But all at once the mighty herd of red eyes passed me. Atrás da outra, um churrasquinho ali. Esquisita, sendo que essa a esquisitice dela é dizer que uma padaria com o nome de voodoo é legal. E tudo que é controverso, tudo que é sopinha de letrinhas e tudo mais, entra nessa palavra weird. Ainda downtown Portland, e aqui temos algumas aves migratórias, Canada geese. Gansos daqui do Canadá. Na sua parada antes do inverno chegar. So loved the world, he sent his son. Whoever would believe would not die, but have everlasting life. He did not send his son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Amen? And he sends his son. Everything God does is motivated by love for us, you know? And like he said, on the cross, beaten and bruised, and it wasn't any power of man. Sobre essa congregação, vem Espírito Santo, vem Espírito Santo, com salvação, cura e libertação, santificação, poder da ressurreição. Levanta neste lugar, ó Deus, um remanescente. Levanta neste lugar, um remanescente. Levanta neste lugar, um remanescente pra ti, Jesus. E agora na machona tá, vem, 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 vem,